Verificação de quórum. Verificação de quórum. A vereadora Dimar, vereadora Anitta Costa Beber em plenário, vereador César Guim em plenário, vereador Daniel Diniz em plenário, vereadora doutora Deile Silva em plenário, vereador Isaías Romero em plenário, vereador pastor João Chaves, vereador João Caos em plenário, vereador Jorge Trindade, vereador Luciano Guerra, vereador Luiz Carlos Forte em plenário, vereador Manuel Badke, vereador Marcelo Bisonho em plenário, vereadora Marta Zanella em plenário, vereador Dr. Ovidio Maier, vereador Paulo Ayrton Denardim, vereadora Sandra Rebelato em plenário, vereador Sérgio Siquim em plenário, não, vereador Dr. Tavores Fernandes em plenário, vereador Coronel Vargas em plenário, vereador Werner Rimp em plenário, vereador pastor João Chaves em plenário. Temos quórum, senhor presidente. Vereador Denardim, vereador Maneco, vereador Ovidio em plenário. Ata número 43, 2016, sessão plenária ordinária, dia 11 de 8, 2016. Ata 044, 2016, sessão plenária ordinária, no dia 16 de 8, 2016. Atas enviadas ao gabinete via correio eletrônico, dia 26 de 8, 2016, às 12 horas. Em discussão, as atas. Não havendo quem querer discutir, em votação. Os vereadores que concordam, permaneçam como estão, discordam. Manifesta. Aprovado. Vereador Luciano Guerra em plenário. Para conhecimento do plenário. Correspondências recebidas. A Prefeitura Municipal, através da portaria 57 de 13 de setembro de 2016, nomeia o Conselho Fiscal do Instituto de Previdência e Assistência à Saúde dos Servidores Municipais de Santa Maria. A Prefeitura Municipal responde ao ofício dos vereadores Daniel Diniz, vereador Werner Rempel, vereador João Ricardo Vargas e vereadora doutora Adele Silva. Através do decreto executivo, a Prefeitura Municipal, através do decreto executivo número 69, a Prefeitura Municipal suplementa as doações orçamentárias no montante de R$ 6.602.443. A Prefeitura Municipal, através do Decreto Executivo 71, suplementa as doações orçamentárias no montante de R$ 2.843.938. A Prefeitura Municipal responde ao ofício da Comissão de Educação, Cultura e Lazer. A Prefeitura Municipal responde ao ofício da Comissão Permanente de Políticas Públicas, Assuntos Regionais e Distritais. Requerimento de vereadores, pedidos de providências e informações a diversos órgãos do Executivo Municipal, nos seguintes vereadores. Vereador Paulo Ayrton Denardim, vereadora Edmar Pozobon, vereador Dr. Ovidio Maier, vereador Manuel Badke, vereador Jorge Trindade. Proposições recebidas. Projeto de lei complementar número 8423, da autoria do Poder Executivo, altera o artigo 37 da lei complementar número 70, de 4 de novembro de 2009, que dispõe sobre o Código de Obras e Edificações dos Municípios de Santa Maria. Discussão única e votação. Requerimento 7452, de autoria de José Francisco da Silva, Maranhão, né, denuncia a inflação político-administrativa em face do senhor prefeito municipal nos termos do artigo 209 do regimento interno. Em discussão. Gostaria de pedir o tempo, então, da bancada do PMDB e passar ao vereador Manuel Badke e a presença do nosso vereador Jorge Trindade no plenário. Não, o tempo é para o... tempo da bancada é para o... Não, é para, uma, não, não é, para o... A senhora disse Manuel Badke. Oh, desculpa, é. Para o vereador... passo Caos. Presidente. João Caos. Questão de ordem. Eu gostaria que 10 minutos, suspender a sessão por 10 minutos pelo PR. Tá, então está suspensa a sessão por 20 minutos, 10 minutos para a reunião da bancada do PMDB e mais do PR da vereadora. Não, mas quem sabe, então, presidente, se já tem 10 minutos dos outros, eu retiro o meu. Tá, retirado. Então está suspensa a sessão por 10 minutos.
Nós vamos fazer a leitura do requerimento 7452/2016, de autoria do José Francisco da Silva, que requer denúncia de infração política administrativa em face do senhor prefeito municipal dos termos do artigo 209 do regimento interno. Então, eu gostaria de que os colegas vereadores prestassem bem atenção para a leitura, para nós darmos seguimento. Senhor presidente da Câmara Municipal de Vereadores de Santa Maria do Rio Grande do Sul, José Francisco Silva, brasileiro, presidente da Associação Comunitária Renascer do bairro Urlândia, no número do CPF 146-655-06353, com o endereço da rua São Gabriel 554, CEP 97-070-620. Vem muito respeitosamente a presença de Vossa Excelência com fundamento no artigo 25 da Lei Orgânica do Município de Santa Maria, no artigo 5º do Decreto 201-67, dos artigos 209 e 210 do Regimento Interno da Câmara Municipal de Santa Maria. Apresentar denúncia em face do excelentíssimo prefeito municipal José Aidar Farré, objetivando seja da mesma oportunamente convolada em acusação que, após contraditório e ampla defesa, deverá ensejar a cassação do mandato eletivo do mesmo pelos fatos e fundamentos a seguir expostos. Dos fatos, José Francisco Silva teve conhecimento e investigou nos últimos meses situação envolvendo irregularidades na contratação e desvio de função como empregado de seu consultório médico particular dos servidores públicos Rodolfo Borges Camargo Neto, lotado como CC6 na função de coordenador da contratação de Ivanir Goulart, lotada como CC5 na função de coordenadoria setorial, e Luciano Ávila da Silva, lotada como CC5 na função de coordenador setorial. Após a investigação, foram encontradas irregularidades de gravíssimas proporções, que ferem e onera o erário público. Tudo isso sobre égide do senhor prefeito José Aidar Farré. Os funcionários públicos acima destinados estão lotados como CC em função de coordenadores, conforme demonstrativa de pagamento do salário pela Prefeitura Municipal de Santa Maria, documento em anexo. Porém, os mesmos foram desviados de suas funções públicas pelo senhor prefeito municipal para servir de atendentes em seu consultório médico particular. Tudo isso às custas do erário público. O senhor Rodolfo Neto exerceu essa função há mais de ano, tendo passado para a funcionária Ivanira e Luciana, que atua, inclusive, nesse mês de agosto, setembro de 2016, ficando constatado que ambos exerciam atividades incompatíveis com a função pública, pois em atendimento junto ao consultório médico, já descrito em horário que deveria estar os servidores do município de Santa Maria. Salienta-se que tal responsabilidade é única, direta e simples do chefe do Poder Executivo, José Aidar Farré. Inquestionável a ciência de tomada fraude, uma vez sabedora de tal desvio de função, o senhor prefeito os manteve em seu consultório particular, utilizando da mão de obra dos servidores em seu proveito próprio. Desta forma, verifica-se que o senhor prefeito municipal é conivente com fraude contra os cofres públicos do município de Santa Maria. Desviou em proveito próprio funcionários públicos que deveria estar prestando seu serviço ao município e não de forma particular ao mesmo. Existe ainda como prova vídeo de conversa gravada com o senhor Walter Medeiros, conhecido como Caneco, candidato a vereador pelo PP, bem como no próprio consultório médico, onde foram encontrados o senhor Luciano e a senhora Ivanir, constatando-se o fato de que servidores públicos estão em desvio de função e a finalidade trabalhando para o senhor prefeito municipal de Santa Maria às custas do erário público. Portanto, vimos, por meio desta, solicitar abertura de CPI junto à Câmara de Vereadores de Santa Maria. Senhores vereadores, solicito silêncio no plenário. Tudo isso reforça a convicção da ausência de moralidade da administração municipal, deixando a cidade em permanência de estado de vergonha e insegurança. Tal ato restaurará certamente a dignidade dessa igreja, casa do povo de Santa Maria. Por derradeiro, deve ser observado que os atos
que envolve o senhor prefeito macula a dignidade da administração municipal, deixando claro que o procedimento do prefeito é incompatível com a dignidade e o decoro do cargo que ocupa. Fica evidente, com todos os documentos e vídeo em anexos, a prática de crime de responsabilidade e improbidade administrativa praticada pelo senhor prefeito José Aidar Farré. A lei orgânica do município de Santa Maria, no seu artigo 99, é taxativa. Artigo 99A, importam responsabilidade aos atos do prefeito e vice-prefeito que atendem à Constituição Federal, Constituição Estadual, Lei Orgânica do Município, especial contra o livre exercício dos poderes constituídos, os exercícios dos direitos individuais, políticos e sociais, a probidade de administração, a lei orgânica, o cumprimento das leis e decisões judiciais, parágrafo único, processo e julgamento do prefeito e do vice-prefeito. Obedecerão no que couber no dispositivo dos artigos 83 e 84 da Constituição Federal, incluindo pela emenda 23, em 23.03.2004, os atos praticados pelo denunciado configuram efetivamente improbidade administrativa, que era analisada pelo artigo 11, que é sobre a previsão do artigo 9º da lei 8429/92. Artigo 11. Constitui de ato improbidade administrativa que atenta contra os princípios da administração pública qualquer ação ou omissão que viole os deveres de honestidade, imparcialidade, legalidade, lealdade de instituições, notadamente praticada ato visando o fim proibido em lei ou regulamento dos diversos daquele previsto na regra de competência. Diante de tais provas aqui apresentadas, verifique que o senhor José Aidar Farré utilizou-se do mandato de prefeito para a prática de improbidade administrativa. Sua conduta é incompatível com o cargo de prefeito. O artigo 4º da referido diploma legal deixa certo que os agentes públicos de qualquer nível ou hierarquia são obrigados a velar pela estriba observância dos princípios da legalidade, impessoabilidade, morabilidade e publicidade do trato dos assuntos que lhes são afetos. É notória a presença, no caso em tela, de conduta transgressora dos princípios da legalidade, moralidade e impessoalidade administrativa. Dos pedidos, diante de todo expor, requer o recebimento da presente denúncia, que deverá ter seu trâmite regrado pelo artigo 209 do Regimento Interno da Câmara de Vereadores e Decreto-Lei 201/67. A citação do denunciante para querendo contestar o presente ou garantido direito contraditório e ampla defesa, seja garantido o direito de que o denunciante particular de todos os atos de acusação, a produção de prova testemunhal e documental, além dos que já instrui a denúncia. A procedência da presente denúncia fará, afinal, ser decretada a cassação do mandato do prefeito José Aidar Farré, Santa Maria, 23 de setembro de 2016. Assina o requerimento José Francisco Silva, CPF 146-655-06353. Está em discussão o requerimento. Não havendo quem queira discutir o requerimento, nós vamos colocar em votação. A votação será nominal. Os vereadores usarão o microfone de aparte. Está deliberado que os dois vereadores da mesa poderão usar o microfone daqui. O presidente não irá votar, porque nosso regimento é claro, qualquer matéria que venha decorrer de interesse próprio, que não é o caso, mas eu sou da linha sucessória na administração pública, não poderei fazer a votação. Então, portanto, todos os vereadores irão ser chamados para nós declarar nosso voto para a abertura do processo. É sim, se votar sim, para a abertura. Se votar não, para rejeitar a abertura do processo. Então, está em votação. Pediria a gentileza que todos os demais que não são servidores do quadro, assessores que estão em votação, possam se retirar do plenário. É somente os parlamentares e a imprensa. Então, nós vamos colocar. Só que o médico está me ligando por causa da minha vista, mas eu
Tá. Está em... Começa por ela. Então, nós vamos suspender a sessão até a vereadora Anitta atender uma ligação, porque nós não podemos interromper o rito da sessão. Está suspenso por um minuto. Reaberta a sessão. Então, nós vamos colocar em votação o requerimento 7452, é nominal no microfone de à parte. Vereadora Marta, nossa secretária, irá fazer a leitura dos nobres vereadores. Vereador Admar Pozobon. Voto sim. Vereadora Anitta Costa Beber. Voto sim. Vereador César Guim. Voto sim com justificativa. Vereador Daniel Diniz. Voto sim. Vereadora Douradeire Silva. Voto sim. Vereador Isaías Romero. Voto sim com justificativa. Vereador Pastor João Chaves. Voto sim. Vereador João Caos. Eu voto não com justificativa. Vereador Jorge Trindade. Voto sim, senhor presidente. Vereador Luciano Guerra. Voto sim, senhora presidente. Vereador Manuel Badic. Voto sim, presidente. Vereador Marcelo Bisonho. Voto sim. Vereadora Marta Zanella. Voto sim. Vereador Dr. Ovidio Maier. Sim. Vereador Paulo Ayrton Denardim. Sim. Vereadora Sandra Rebelato. Sim. Vereador Sérgio Siquim. Sim. Vereador Dr. Tavores Fernandes. Sim. Vereador Coronel Vargas. Voto sim, senhor presidente. Vereador Werner Hempel. Sim. Então nós temos 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. 19, sim. Sim e 3 com justificativo. Nossa, o placar da nossa votação... Foi 19 votos a favor da abertura do processo, um voto não pela não abertura, e deixa bem registrado que a outra votação a imprensa publicou que era abster. O presidente não está se abstendo de votar. É impedimento legal dentro do nosso regimento que me impede a votação. Então não é abstenção. Isso. Tá, e 3 votos com justificativa de voto, cada vereador irá ser chamado nominalmente e usará 1 minuto. Primeiro voto, vereador César Guim. Prezado presidente, prezados colegas vereadores, queria justificar meu voto e dizer... que a função dessa casa legislativa é essa, e que eu tenho certeza absoluta que o doutor Farré não cometeu nenhum ato de improbidade administrativa dentro do seu mandato, e eu espero, com certeza, que a justiça será feita. Vereador, próximo vereador, vereador Isaías Romero. 1 minuto, vereador. Senhor presidente, todos nós
políticos, homens públicos, temos que aceitar e também ser investigado e cobrado nossos atos pela comunidade, pelo povo. Cabe depois, no julgamento, ser avaliado inocente ou não. Todos nós estamos sujeitos e temos, como falei, que ser investigado. Eu jamais vou impedir alguém de ser investigado e mostrar se deve ou não. Por isso, eu estou votando inicialmente para que seja investigado o caso e depois, no julgamento final, que seja determinado se o homem público é, se está devendo ou não, enfim, inocentado ou o processo tenha seu final. Meu parecer por isso. Obrigado, vereador. Próximo vereador. Vereador João Caos. Um minuto. Senhor presidente, a coisa pública tem que ser esclarecida com certeza. Nós temos a casa e a casa, a prefeitura também tem os seus mecanismos de apontamento, temos o Tribunal de Contas, temos o Ministério Público e temos essa casa. Só que esse período me parece essa denúncia direcionada ao período. Porque o próprio denunciante disse que já havia muito tempo fazendo essa investigação. Já sabia dessa denúncia há muito tempo. E esperou este período, essa semana, para fazer a denúncia. É nesse sentido que o meu voto é não. Porque o oportunismo também é crime. Direcionar as coisas. Então, eu acho que existe um oportunismo e eu acho que poderia ter sido antes ou depois. Ele fez exatamente agora, que é para criar o prejuízo para o doutor Farrep, para o prefeito municipal. Por isso, meu voto é não. Obrigado, vereador. Então, não tem, Maranhão. Nós estamos no processo de votação. Nós vamos colocar para o rito... Maranhão, por gentileza. Nós vamos colocar agora o sorteio dos três vereadores que irão compor essa comissão. Pediremos que todos os vereadores venham até a mesa e que a TV Câmara possa fazer... Foi aprovada a abertura do processo para apurar as denúncias por 19 votos a 1 voto. Então, eu solicito todos os vereadores que possam estar aqui, a TV Câmara fazer a cobertura no processo. Pediremos a menina da nossa estagiária do jornalismo para que possa fazer a retirada dos papéis. Tu, Andrés. Thank you.
Ei, nós vamos, para dar publicidade da comissão, os vereadores que irão compor a comissão. Gostaria que todos prestassem bem atenção. Vereadores que vão compor a comissão, vereador Jorge Trindade, vereador Ovidio Maia e vereador Admar Possobon. Os vereadores têm até segunda-feira para reunir e fazer a instalação da comissão. Nós passaremos a outra discussão única e votação, redação final do projeto de lei de autoria de Isaías Romero. Projeto de lei número 8408, de autoria do vereador Isaías Romero. A redação final, desculpa, do projeto de lei de autoria do vereador Isaías Romero, que denomina de rua Laurindo Ângelo Negrini a rua 4, localizada na Vila Negrini, bairro Caturrita. Requerimento à disposição da diretoria legislativa. Em discussão, os vereadores que concordam permaneçam na comissão, se discordam, manifestem. Aprovado. A redação final. Próxima redação final. Redação final do projeto de lei 8422, de autoria do vereador Admar Possobon, revoga a lei municipal 5887/2014, que considera de utilidade pública municipal o Grupo de Apoio Santa Mariense de Proteção Animal, GASPA. Em discussão. Não havendo quem quer discutir, em votação, a redação final. Os vereadores que concordam permaneçam na comissão, os que discordam, manifestem. Aprovado a redação final. Primeira discussão. Projeto de lei 8418, de autoria do vereador Sérgio Siquim, denomina de rua Norberto Roupe a rua número 3, no início da rua 1A, até a divisa das áreas do sentido norte, no desmembramento da estação Colônia, bairro Camobi. Parecer favorável da Procuradoria, parecer favorável da CCJ e parecer favorável da Comissão de Políticas Públicas. Em discussão, não havendo quem queira discutir, esse projeto vai passar para a próxima sessão, para a segunda discussão e votação. Vereadora Sandra, questão de ordem. Uma questão de ordem. Antes do senhor terminar a ordem do dia, eu solicito o espaço da CCJ para uma reunião ordinária antes de terminar a sessão. Deferido, vereadora Sandra. Então, todos os vereadores por 10 minutos para depois nós encerrar a sessão. Nada a tratar, nós encerramos a sessão e convidamos para quinta-feira, todos está nesse... Vereador Admar. Questão de ordem, senhor presidente. Nós vamos já informar a nossa comissão, ela vai ser até para efeito que a imprensa, que vai nos cobrar muito, nós vamos instalar ela na quinta-feira, durante a sessão, mas já temos definidos os membros. Eu vou ser o presidente, vereador Ademar Possobon, presidente, vereador Jorge Trindade, vice-presidente, vereador Ovidio Maier é o nosso relator e o funcionário PG é o nosso secretário. Tá, então tá definida a comissão, então a composição e será instalado até o final de semana. Então, até quinta-feira. Até quinta-feira. Então, vereador Admar, presidente, vereador Jorjão, vice e relator Ovidio e o secretário Paulo Gama. Então, está encerrada a sessão.